Olá, boa noite. Vamos falar agora sobre as leis delegadas, né? Vamos ligar sempre o nome, ele diz alguma coisa. Delegar, uma lei que é delegada, né? Qual que é o, essa lei, as leis delegadas, elas estão presentes na, lógico, na Constituição Federal, lá no artigo 68, tá? No artigo 68. O objetivo das leis delegadas, pessoal, é permitir que o executivo ele elabore um projeto de lei. Né? Então, o Poder Executivo é dar essa oportunidade para o Poder Executivo elaborar um projeto de lei. Né? E objeto que, por essa lei, ela vai ser delegada, né, por delegação do Congresso, abreviando o quê? O que nós temos aí? Uma abreviação do trâmite processual por supressão da fase de discussão. Né? Quais são os objetos das leis delegadas? O mesmo das leis ordinárias, desde que previstos na delegação, com exceção das matérias de competência exclusiva do Congresso ou privativa da Câmara ou do Senado, tá? As reservadas à lei complementar, as relativas ao Judiciário e ao Ministério Público, as que tratem de direitos fundamentais, excluídos os sociais e dos partidos políticos, certo? E os que são concernentes ao plano plurianual, às leis diretrizes orçamentárias e às leis orçamentárias anuais, tá? Então, o objeto das leis delegadas são os mesmos da lei ordinária, né? Exceto esses que nós acabamos de discorrer aí. Qual o procedimento das leis delegadas, né? Primeiro passo, nós temos a delegação, ou seja, o Congresso delega, por meio de resolução do Congresso Nacional, a elaboração do projeto de lei pelo presidente, a pedido de quem? Do presidente, né? Tal resolução, ela deverá especificar o conteúdo da delegação e os termos do seu exercício, tá? Além, depois dessa delegação, nós temos o quê? A apreciação das leis delegadas. Se a delegação assim tiver determinada, o projeto de lei voltará ao Congresso para apreciação. No entanto, não poderá haver emendas, somente podendo o Parlamento, em sessão conjunta, aprovar ou não o projeto em votação única. Muito simples, né? Lei delegada é isso, pessoal, não tem segredo, tá? Boa sorte para nós. Prova dia 11 chegando domingo, né? Uns farão de manhã, outros farão à tarde, mas independente disso, sucesso para todos nós. Tchau, tchau, até mais.